Não importa como você está, o que importa é participar. Saúde que interessa, o resto não tem pressa. Você pode fazer de tudo. Seja bem equipado, bem estudado. Veja como fazer. É só participar. O importante é a saúde. E o Google está aí mostrando isto para você. Eles estão numa cadeira de roda, mas estão participando. E você vê o público assistente, o público que assiste e já está nas maratonas de todos os países, no mundo inteiro. Saúde é o que interessa, o resto não tem pressa. É só participar.